O radialista Godofredo Brito de Cocal foi duramente agredido pelo ex-prefeito José Maria Monção, acompanhado do filho vereador e de alguns seguranças. O radialista vem denunciando uma série de irregularidades na política cocalense. Brito disputa a eleição para a Assembleia Legislativa e foi acuado num estabelecimento comercial daquela cidade do norte do Piauí. Tu disse que eu pareço uma galinha. O material rapidamente viralizou e agora Godofredo Brito disse que vai pedir a prisão de José Maria Monção por agressão física. Ele fez apelo ao presidente Bolsonaro e disse acreditar na justiça do Piauí. Tá todo cheio de não, esse pegareiro foi por debaixo aqui, ó. Ah, tá pronto, pronto. Tá ao vivo? Tá ao vivo. Tá ao vivo, deixa eu ver aqui. Olá, meus caros amigos piauienses, amigos piauienses, amigos do Brasil. Vocês recordam daquele prefeito que viralizou nas redes sociais dizendo que roubou mais que o atual? Pois é, esse bandido me encontrou aqui na saída de Cocal dos Alves, no comércio do meu amigo Danilo. Danilo, aqui do Jacarandá. E me agrediu. Esse bandido que lidera uma organização criminosa dentro de Cocal, esse Monção, me agrediu com aqueles dois, o moleque filho dele, Ítalo Monção, covarde que agride os outros de monte, os três, aquele branquelo velho que anda com eles, e o Ítalo Monção, que é o vereador de Cocal. Entraram, invadiram o comércio do Danilo, nós estávamos sentados aqui, conversando, tomando um refrigerante, pessoal, ó. Tomando refrigerante, tá certo? Esse bandido, vagabundo do Monção, chegou aqui e invadiu, pegou uma faca aqui, pessoal, vem aqui. Aqui, ó. Aqui, ó. Vem aqui a faca. Aqui, pegou uma faca, bota pra cá. Tentou acertar a faca, eu saí correndo aqui, quebrando tudo aqui, olha o que aconteceu. Tudo isso aqui foi feito, mostra aqui. Tudo isso aqui, essa destruição foi feita pelo bandido do José Maria Monção.
o ex-prefeito de Cocal, que sonha em voltar ao poder, esse bandido, esse ladrão, covarde que não tem coragem de vir homem pra homem. Covarde, chamei ele várias vezes, tu quer brigar comigo mesmo, ensanguentado, chamei ele pra fora, mas eles não vêm, vem os três juntos. O Ítalo Monção, esse covarde, moleque, ele disse que tu vai ver, eu vou te matar. Covarde, tá tudo gravado, pessoal. Então, eu peço a vocês que compartilhem o mais rápido possível. Aqui está falando... Continua. Pronto. Então, gente, continuando a live aí. Então, gente, eu estou aqui na saída de Cocal dos Alves. Acabei de ser agredido pelo ex-prefeito Monção, aquele ladrão, confesso, o filho dele, que é vereador de Cocal, e um molequinho velho que anda com eles, um branquelo, aquele que o Petro Zevlin deu a enquadrada lá em Parnaíba. Certo? Eles chegaram aqui, me empurrando, nem teve coragem de conversar, porque eles não têm argumento para conversar, né? Destruíram aqui a loja praticamente quase toda do Danilo, que não tinha nada a ver, me recepcionou aqui com refrigerante, nada disso aqui está sendo pago, e biscoitos. E esse covarde nos agrediu, pegou faca aqui, quebrou aqui, veio para cima da gente, se agrandou, tá tudo gravado, pessoal. Então nós vamos acionar a justiça imediatamente, é para ser preso esse ladrão sem vergonha desse Monção, porque ele ainda tinha que estar puxando a cadeia ainda. Ele não pode, ele está cheio de processo, era para ele já estar preso. Por que que eu estou fazendo aqui dentro? Porque aqui foi o local do crime que aconteceu. Foi aqui dentro que aconteceu. Então, pessoal do estado do Piauí, é importante, atenção, presidente Bolsonaro. Um patriota seu, um soldado de guerra seu aqui, acabou de ser atingido por aquele ex-prefeito que disse que roubou mais que o outro. Patriotas do Brasil, vamos viralizar esse vídeo. Porque depois vai vir um vídeo com as agressões, ele me agarrando aqui, me derrubando no chão, correndo atrás de mim com faca. Monção bandido, canalha, tu nunca mais vai voltar pra política de Cocal, certo? O candidato a deputado estadual dele é o Flávio Nogueira Júnior. O candidato a deputado estadual dele é o Dr. Hélio. O federal dele é o Jadiel, um dos maiores empresários do Piauí. O carro dele está adesivado com o Jadiel... E com o Dr. Hélio, pessoal. Então, compartilhe esse vídeo. É muito grave. Eu, candidato a deputado estadual, fui agredido. Vejam aqui, pessoal. Isso aqui tudo foi no chão, ó. São tão covardes que eu não corri em nenhum momento, não. Eu não vou é morrer com a faca gravada em mim. Chamei pra fora. Nenhum desses covardes tentaram arrancar o celular das mãos. As meninas conseguiram. Eu ando com dois telefones. Como eu já sabia que isso ia acontecer, eu já botei o telefone para gravar e entreguei nas mãos do Moisés. Moisés que tá até doente, gente. Moisés tá até doente, depressivo. Mas estava com a gente aqui. De boa, conversando com o pessoal. E esse covarde veio aqui só nos agredir. Viu? Só nos agredir. Vamos mostrar aqui o que aconteceu aqui, pessoal. Isso tudo aqui foi feito pelo bandido Monção, ex-prefeito de Cocal, pessoal. Aquele que disse que roubou mais que o outro. Além de bandido, é um criminoso. Quase acabava com minha vida aqui. Quase cravava uma faca em mim. Esse bandido, compartilhe. Se o Piauí tiver justiça, esse vagabundo desse Monção tem que ir preso imediatamente. Imediatamente. Qual, onde é o outro marca aqui? Aqui, né? Lá atrás eu vejo. Aqui, gente, bora ver aqui, ó. Olha aí, gente, tudo quebrado aqui. A gente tava lá fora, eu entrei pra cá, então eu ia morrer. Certo, olha aí, gente, tudo destruído aqui, ó. Até o sapato ficou. De quem é esse sapato? De um deles lá, ninguém sabe não. De um dos vagabundos que invadiram o comércio do Danilo, ó, gente. Tudo quebrado aqui. Tá aqui, ó, prova. De um dos vagabundos que me agrediram aqui. Então, pessoal, amigos do Piauí e do Brasil, atenção, pessoal do Brasil que estão me assistindo. É importante que vocês viralizem agora, vai voltando aí. É importante que vocês viralizem esse vídeo agora. Eu sou candidato a deputado estadual no Piauí. Desde 2019 que eu venho lutando contra essa quadrilha de Cocal. Essa organização criminosa de Cocal. O Moção é o pai de todos. O Monção é o pai de todos. O Rubens Vieira é aluno dele. Então Cocal só tem chance alguma vez na vida se um cabra de bem chegar na prefeitura. Tudo são bandidos. Estão todos ricos. Os filhos deles hoje são formados tudo às custas do povo, do dinheiro do povo cocalense. Veja o que a gente fez na loja aqui, gente. Ó. Tudo destruído, viu? Então, Monção. Olha lá. Monção vagabundo bandido. Tu vai pagar. Eu não tenho medo de tu não, covarde. Por que tu não vem cara a cara comigo? Tu é tão macho, tu te acha tão macho. Que tu não tem coragem de vir peitar peito comigo, manda teu filho vir. Vamos brincar aqui, olha. Então, aqui tem uma terrinha tão boa. Vem cara a cara, covarde. Mas tu vem de quadrilha porque tu não é homem. Tu só agride os outros. Tu tá com saudade do tempo que tu andava com um monte de bandido armado, que tu foi lá na rádio querer matar o Sá de França, vagabundo.
covarde, tu vai preso. Eu vou te mostrar se tu não vai preso. Eu vou te mostrar se no Piauí não tem justiça, seu covarde. Tu, esse teu filho moleque aí, que não passa de um moleque, esse Ítalo Monção. Covarde, fugiram por quê? Então isso aqui, gente, fui agredido, mais uma vez, pelo Monção, aquele que abriu a boca e jogou aquela jatada de merda, o ex-prefeito Monção. O maior ladrão, um dos maiores, né? Porque agora tem o aluno dele, né? Um dos maiores bandidos. Sentado aqui a gente estava, tomando refrigerante de boa, e esse bandido chegou aqui nos agredindo. Voltou a SW4 e foi com destino a Cocal. Cocal dos Alves, desceram, né? Então, essa é a realidade. Atenção, atenção os candidatos que o Moção e o filho dele, moleque, safado, apoiam. Deputado federal, Jadiel, um dos maiores empresários do estado do Piauí. Deputado estadual, Hélio. Hélio, né? Não tem o próprio técnico, não, né? Doutor Hélio. O Hélio, doutor Hélio, de Parnaíba, gente. Então, esse é o caráter desses bandidos, viu? Eu não faço mal a ninguém. Eu vivo lutando e mostrando a verdade. O Moção ficou com raiva por quê? Esse vagabundo ficou com raiva porque ele foi numa live dizer que é ladrão. Tu é ladrão, porra. Tu mesmo falou. Tu é ladrão. Tu abre tua boca pra soltar merda. Tu é um covarde. Por que tu não me chamou lá pra fora pra brincar comigo? Tu é um covarde. Então, se a justiça realmente valer, ela vai valer a partir de agora. Porque fui agredindo um deputado estadual, um bolsonarista. Eu quero ver se temos bolsonaristas aí nesse momento assistindo. É importante, atenção bolsonaristas, esse vídeo tem que chegar no nosso presidente, Jair Messias Bolsonaro. Presidente, presidente, aqui é um soldado seu. Um soldado seu. Aqui é um soldado seu, presidente. Fui agredido por lutar contra os bandidos da minha cidade de Cocal. Pelo aquele ex-prefeito que disse que roubou mais que o outro. A loja do Danilo está destruída aqui por esses bandidos. E eles vão pagar cada centavo. Não irei ficar quieto enquanto o Danilo não for ressarcido e a justiça não for restabelecida. Então nós vamos imediatamente em Cocal registrar o boletim de ocorrência e ir atrás desses bandidos covardes. Covarde, tu não sabe onde é minha casa, por que tu não foi na minha casa? Covarde, não tem coragem de sentar e conversar porque não tem o que conversar, parte pra agressão, por quê? Porque é um moleque, um bandido. Só sabe fazer isso. Tá com saudade de quando ele andava com meia dúzia de bandido ao lado dele. Hoje tu não pode mais. Tu vai ser preso, canalha, Monção bandido. Então à noite vocês vão ver as imagens, imagens sérias, gente. O Monção com a faca correndo atrás de mim aqui dentro, pessoal. Imagens graves, tá certo? Compartilha esse vídeo que é importante. A gente precisa que o nosso presidente consiga assistir esse vídeo. A gente precisa viralizar pro Brasil, mais uma vez, saber quem é o cabra, o ex-prefeito que roubou mais que o atual, José Maria Monção, esse bandido. Fiquem com Deus, que eu estou sempre com ele. Tu quer falar alguma coisa? Não, viva ainda, viva ainda. Aqui, ó. Vai ter que... Aí, bota aí pra cá. Pessoal, esse aqui é o meu colega Danilo. Eu via passando aqui, parei aqui pra falar com o Danilo e pedi o voto dele, claro, da esposa dele. O Danilo tava sentado com a gente aqui, conversando, quando esse bandido parou aí. E veio de uma vez com os três. Por que que não veio sozinho ele, outro? Por que que não veio? Porque não tem coragem. É um toco de merda, é um monte de bosta tu, moção. É um monte de bosta. Então nós vamos agora acionar a justiça para ver se realmente funciona a justiça do nosso estado do Piauí. Se você gostou desse vídeo, compartilhe com amigos, familiares e admiradores. Tony Rodrigues, Além da Notícia.